Olha aí, galera. É verão na Suíça. Isso aqui, com essa maravilha, só pra mim. Oh, é muito bom demais. Vocês não têm ideia. Tomando banho, olhando os Alpes Suíços, lá embaixo, no meio das nuvens. Eu aqui, carioca, brasileiro. Brasileiro sofre, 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 sofre. Mas sabe como que é? Tudo que é bom dura pouco. Último mês na Suíça. Eu estou aqui, gozando adoidado. Para vocês que acreditaram em mim, um muito obrigado. Esse é o verão da Suíça. Assim é morar na Suíça. Isso aqui, onde que eu moro, é um pombal. Como se fala aí na pavuna, que é prédios da Coab. Olha lá, mais um pombal da Suíça. Tudo pombal. Só tem casa na Suíça quem é rico. Pobre mora em condomínio aberto, sem muro, né? Tá vendo? Esse predinho aí só durou 6 meses pra fazer, ó, tá tudo pronto. E eu, como todo bom brasileiro, vou deixar vocês agora aí, curtindo, me olhando, tomando meu banhozinho de domingo. O meu banhozinho de sexta-feira. Jogo do Brasil rolando. E eu aqui tranquilo, leva. No meu relax. Tô aqui, mãe. Mãe. Danda. Prima Bebel. Tá um maior barato. Olha aí o que te aguarda. Tá vendo, né? Quando eu chegar aí assim, com esse cabelão. Vou falar para vocês uma coisa. Aproveite cada minuto, cada segundo desta vida. Porque cada minuto que se passa é um milagre que não se repete nunca mais. Nunca mais. Pode crer. É. É muito lindo esse lugar, gente. Muito, muito lindo. Até a próxima vez. Tchau.